Oi, galera, uma boa tarde a todos. Esse é o nosso segundo vídeo da palestra e da palestra artesanal, né? E nesse vídeo eu vou estar mostrando o começo da estrutura metálica da nossa palestra. É difícil de pegar com uma mão desajeitada, mas eu vou estar mostrando para vocês. O gatilho está aqui, falta fazer a proteção. Falta dar acabamento. Eu fiz rapidinho essa estrutura aqui, galera. Eu até coloquei dois elos de corrente na ponta dela para tá testando com duas molas. Eu ia, no caso, colocar duas molas aqui nesses elos de corrente, tracionar ela no gatilho para testar o gatilho. Eu já testei o gatilho, ficou muito bom, galera. Ficou leve para desarmar e a arma ficou top de linha. Deixa eu mostrar para vocês de forma mais detalhada. Eu usei um tubo 3 quartos de polegada, de uma espessura relativamente boa aí, galera. Aqui tá o nosso gatilho que eu mostrei no último vídeo. Eu não vou estar conseguindo demonstrar para vocês aqui, porque tô gravando só com uma mão aqui e mostrando para vocês com a outra. Eu fiz uma proteção para onde vai apoiar a mão para atirar. Fiz uma outra proteção aqui pro gatilho. Fiz uma espécie de mira com um elo de corrente mais grosso. E é isso aí. Assim tá ficando a nossa balestra Mad Max. Eu coloquei dois elos de corrente, coloquei duas molas para testar a pressão do gatilho. Se ficasse bom, eu ia até deixar assim mesmo e fazer tipo um estilingue, não sei se pode dizer, se chamar assim, uma balestra meio com as molas aí, meio estilingue, né? Não sei. Eu testei, mas ficou a mola, ela foi perdendo a fricção, foi perdendo a resistência. E eu não gostei do resultado. Foi bom para testar o gatilho tá muito bom. Mas eu vou estar colocando mola mesmo. Uma mola de Kombi, aquelas molas de feixe de mola. Colocando aqui na ponta, colocando um cabo de aço. E qual é a minha ideia, galera? A minha ideia é a seguinte: eu vou estar colocando, soldando outro tubo em cima desse, um tubo de meia polegada. Esse, no caso, é de 3 quartos. Eu vou estar soldando um tubo de meio em cima. Tá fazendo um rasgo na lateral dele para apoiar o nosso cabo de aço do feixe de mola que eu vou estar soldando aqui na frente. Fazendo um suporte, no caso, e parafusando um feixe de mola na frente para ficar mais fácil no caso de da gente querer trocar aí. Mas tem tudo para dar certo. Tá ficando bom. Por enquanto, ficou muito leve. Gostei do resultado, da leveza. Claro que tem mais algumas coisas que eu quero fazer. Colocar uma mira. Vamos supor, uma mira a laser, né? Quando eu tava colocando o arco de feixe de mola, colocando o cabo de aço. Como eu disse para vocês, eu vou colocar um tubo aqui em cima. Eu não gravei o processo, galera, porque como eu faço lá na oficina do trabalho lá, do serviço, fica meio difícil de estar gravando. Mas é isso aí. Espero que vocês gostem, que acompanhem o processo. E é isso aí, galera. Tô gostando do resultado. E outra coisa, vou falar para vocês uma coisa que eu achei muito interessante, que um rapaz aí da gringa aí fez no na dele. Dentro desse tubo de baixo, eu vou estar colocando um ímã. O ímã mais ou menos aqui, uns 5, 4, 5 centímetros do gatilho. Para quando eu jogar alguma coisa, uma esfera de aço dentro do tubo de cima, ele parar no lugar certinho sozinho. Eu abasteço pela boca e para no lugar certinho. E também outro ímã aqui na frente. No caso, eu vou fazer as flechas com ponta metálica.
Ela já fica paradinha no lugar. Vai ficar muito bom. Espero que vocês gostem do canal. Se vocês gostarem desse tipo de conteúdo, deem um like aí. Se inscrevam no canal. Compartilhem com seus amigos aí. E é isso aí. Valeu, muito obrigado a todos. Fiquem todos com Deus. Fui.